Bom dia a todos. Senador Rodrigo Rodenberg, presidente dessa comissão. Senador Ricardo Ferraço, relator dos projetos. Ilustres membros da nossa mesa, com quem tenho a honra aqui de participar desse debate. Repetindo o que foi dito, falar por último, a gente corre o risco de ser repetitivo em algumas observações. E, para ser breve, como respeito a todos, eu vou tentar apenas fazer contribuições sobre pontos que nos parecem absolutamente importantes e relevantes nesse projeto de atualização das ações coletivas. O primeiro ponto que eu começo, que nos parece esse absolutamente relevante, que já foi mencionado aqui nesta mesa, são os incentivos que são dados às associações de defesa do consumidor, incentivos econômicos e pecuniários pelo artigo 87, parágrafo 2º e parágrafo 3º. No Brasil, a gente vive, infelizmente, um movimento de associações inidôneas propondo ações civis públicas. Está aqui na mesa a doutora Rosana Greenberg, que é presidente do Fórum Nacional das Entidades de Defesa do Consumidor e sabe muito bem como funciona este meandro de associações de defesa do consumidor. Eu trouxe aqui, para ilustrar, um exemplo de uma associação cujo nome eu não mencionarei, mas é uma associação do Rio Grande do Sul que propôs 46 ações civis públicas no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. Essa associação não tem nenhum associado. Ela tem 6 membros na sua diretoria. Todos eles são ligados familiarmente. A presidente da associação é mãe do diretor da associação, que, por sua vez, é marido da segunda diretora da associação. O marido da presidente da associação é dono do escritório de advocacia que patrocina todas as 46 ações civis públicas. Essa associação deu valor à causa em cada uma dessas ações civis públicas em R$15 milhões. São ações civis públicas que não referem nenhum problema concreto de consumidores, apenas repetem súmulas e decisões do Superior Tribunal e do Supremo Tribunal Federal. Há aqui claramente um pote de ouro que essa associação corre atrás. A gente tendo uma regra que estabelece um limite mínimo de 20% sobre o valor da condenação como honorário de advogado, vai promover, sem dúvida nenhuma, mercantilização do direito, vai promover, sem dúvida nenhuma, um incentivo econômico perverso e vai incentivar que esse tipo de associação, vamos dizer assim, inidônea ou de fachada, que nada mais é do que alguém que busca honorários de advogado, promova ações civis públicas em desfavor de todos. Essa regra, esse incentivo, combinado com outra regra, que foi aqui muito mencionada, do efeito nacional da ação civil pública, e também com o Cadastro Nacional da Ação Civil Pública, pode tornar a situação absolutamente dramática. Imagine os senhores que uma associação inidônea como esta comece a promover ações civis públicas de uma forma desenfreada atrás de honorários de advogado. Essas ações civis públicas são promovidas sem a instrumentalização correta, sem a preparação correta, sem o mínimo de fundamento ou de corpo que uma ação civil pública deveria ter. Essa ação civil pública promovida gera litispendência para todas as outras. Nenhuma entidade séria, nem o Ministério Público, poderá promover outra ação civil pública, porque aquela já está promovida. Gerou litispendência e terá efeito nacional. E sua decisão terá efeito nacional. Se o pedido não for bem formulado, se o pedido não atacar exatamente o ponto que deve ser atacado, ele fará a coisa julgada em efeito nacional. Então, parece que o projeto aqui, no artigo 87, parágrafo 2º e 3º, ultrapassa a medida de incentivo às associações, ultrapassa a medida de conceder incentivos economicamente perversos, gerando, inclusive, a possível mercantilização do direito. O segundo comentário que eu gostaria de fazer diz respeito a inserções que foram feitas com relação à execução da ação civil pública. Também foi uma matéria aqui bastante mencionada. Eu gostaria de poder trazer uma perspectiva diferente do que até aqui foi dito. Como é sabido, o processo civil brasileiro se rege pelo princípio da ação, ou pelo princípio dispositivo, ou pelo princípio da demanda, e não pelo princípio inquisitorial. Ao juiz não cabe ser parte, ao juiz não cabe fazer valer o direito da parte tomando iniciativa. O juiz deve ser neutro, o juiz deve ser imparcial. E também, como é sabido,
A sentença numa ação coletiva é uma sentença genérica, que depende da habilitação e liquidação pelo seu interessado. Fazer com que a ação coletiva se torne autoexecutável, fazer com que a ação coletiva se torne, ou que a execução da ação coletiva se torne um procedimento de impulso oficial quase que inquisitório, fere claramente, pelo menos no nosso entender, a cláusula do devido processo legal. Vejam, senhores, a que ponto chega o projeto. Segundo o artigo 90I, que é quase que uma armadilha, porque ele faz uma referência ao artigo 90G, que se aplica só a direitos difusos e coletivos, e o 90I estende a aplicação para individuais homogêneos. Segundo o artigo 90I, o juiz pode condenar a indenização, ainda que não esteja no pedido. Se não foi pedido, como que o réu se defende? E o juiz condena sem que haja pedido. O juiz pode nomear uma pessoa que atuará por subrogação, entendo eu que seja por subrogação dos substituídos, da população, para acompanhar os atos de execução. Ora, existe parte. A parte acompanha os atos de execução. Não precisa de um interventor no processo. O juiz pode fixar pena de multa diária para que o réu da ação civil pública apresente informações para liquidar o dano. Ele vai liquidar o dano da pessoa que se habilitar. Ele vai liquidar o dano da pessoa que se mostrar interessada naquela ação civil pública, não liquidar um dano genérico que talvez sequer exista. Fora que a melhor pessoa para provar o dano é quem sofreu o dano. Ele que sabe qual foi o dano que foi por ele sofrido. Então, parece de novo que o projeto aqui, ao introduzir elementos inquisitoriais no processo da ação civil pública, ao romper o princípio da inércia judiciária, da imparcialidade do juiz, ultrapassa os limites condicionais da cláusula do devido processo legal e, de novo, gera grandes distorções para o sistema das ações civis públicas. Lembro mais uma vez, e só para concluir este comentário, que o Código de Defesa do Consumidor já possui o artigo 100, que já possibilita que os interessados, como o Ministério Público, as associações, se executem aquela sentença caso as pessoas individualmente assim não o façam. Já assim existem execuções em curso aqui no território nacional, existem inclusive execuções em curso aqui no Distrito Federal, das quais eu tenho conhecimento, e o processo de execução se desenvolve de uma forma adequada e de uma forma que respeita todos os princípios constitucionais do nosso processo civil. Um terceiro comentário que eu gostaria de fazer diz respeito ao artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública, muito aqui mencionado. Entendo que existe um debate político sobre se a coisa julgada, ou se os efeitos da decisão, a coisa julgada de fato foi uma palavra mal escolhida ali pelo redator do artigo 16, do novo artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública, mas existe um debate político sobre se os efeitos da decisão deveriam ser restritos ao âmbito do prolator da decisão ou se deveriam ser nacionais. Existe uma razão histórica pela qual houve essa restrição. Essa restrição aconteceu no momento das privatizações brasileiras, em que juízes de estados absolutamente não afetados por nenhuma pela privatização davam liminares para paralisar o leilão de privatização. Todos nós assistimos isso. A Lei 9494, que traz algumas limitações da ação civil pública, foi como uma forma de mitigar esse tipo de ativismo naquele momento. Mas, de novo, é uma explicação que ficou nas suas razões históricas. O nosso comentário aqui é tão simples quanto: caso se faça a opção política por estender os efeitos das decisões das ações civis públicas para âmbito nacional, então que essa extensão tenha vigência, tenha vigor para as ações propostas a partir da publicação da lei. Porque se esta regra, como regra processual que é, atingir as ações que existem hoje, haverá um sem número de incidentes processuais, de litispendência em coisa julgada, nas ações civis públicas que hoje já existem. O Sistema Financeiro Nacional sozinho é réu em mais ou menos 3 mil ações civis públicas. Só de planos econômicos existem mais ou menos 1.000 ações civis públicas. Dessas 3 mil ações civis públicas, a imensa maioria é repetida, é replicada, a imensa maioria padeceria do vício de litispendência caso esse artigo tivesse vigência imediata. Uma vigência imediata desse artigo significa a prorrogação infinita das ações civis públicas que hoje existem. Os incidentes processuais teriam que ser resolvidos, são complexos, são incidentes que são litispendências parciais, continências parciais,
identificar qual é a primeira ação proposta, identificar qual é a primeira ação julgada, levaria essas decisões todas aos tribunais superiores e, antes que priorizar as ações civis públicas, esse dispositivo, se houvesse aplicação imediata, paralisaria todas as ações civis públicas, ou praticamente todas as ações civis públicas que hoje existem nesse país. Portanto, o comentário aqui é tão simples quanto: se a opção política for feita por estender o âmbito da... estender os efeitos da ação civil pública, da decisão, ao âmbito nacional, que esta extensão seja para ações civis públicas novas, preservando, assim, o modelo e o regime que agora temos, de modo a não causar esse tipo de bagunça processual e incidentes que certamente ocorrerão. Essa também é a mesma linha de um comentário que eu gostaria de fazer eco, que teve aqui na mesa, que é esse capítulo sobre o procedimento da ação civil pública, que dá imensos poderes ordinatórios para o juiz, que pode dilatar prazos processuais, pode inverter a sequência de atos processuais, pode inverter a ordem da produção das provas. A pré-definição de um rito processual é pré-requisito da celeridade e da efetividade do processo. Uma vez que o juiz possa estender um prazo processual por 180 dias, por um ano, esses poderes certamente gerarão incidentes processuais, agravos, agravos de instrumento, agravos retidos, recursos, paralisações, liminares, efeitos suspensivos, que antes que agilizar, travarão o procedimento, travarão o processamento das ações civis públicas. Não parece haver um problema com o rito das ações civis públicas para ser resolvido. O que parece haver, sim, é a necessidade de alguma política judiciária de priorização ou de aceleração do julgamento das ações civis públicas. O rito ordinário no Código de Processo Civil é o mais adequado para as ações civis públicas. Um outro comentário que eu gostaria de trazer aqui, que não foi dito na mesa até agora, é um comentário sobre uma surpresa processual que, ao nosso entender, também é inconstitucional, que está contido no artigo 90D, no inciso 6º do artigo 90D do projeto, que possibilita ao juiz inverter o ônus da prova no momento do julgamento. Senhores, isso é absolutamente inconstitucional. O juiz, ao determinar quais são os pontos controversos, deve distribuir o ônus da prova para que aquele sobre o qual recai o ônus possa produzir a prova. Se o ônus da prova não tiver sido distribuído ao réu, ao autor, em momento preliminar, no momento da sentença o juiz não pode dizer que o ônus da prova está invertido. Se esse artigo prosperar, o réu será obrigado a fazer prova de todos os fatos, independentemente de ter sido decretada a inversão do ônus da prova antes. E a prova de todos os fatos causará a lentidão no processamento da ação civil pública, causará grande oneração, maior oneração para o Poder Judiciário e maior oneração para as partes processuais. Portanto, o nosso comentário é que se exclua do inciso 6º a possibilidade de inversão do ônus da prova no momento do julgamento. A inversão do ônus da prova deve existir antes da fase probatória, antes da fase de julgamento, em que as partes podem, então, tranquilamente, de acordo com seus direitos processuais, produzir a prova mencionada. E, por fim, aqui encerro, um último comentário. Não parece adequado o parágrafo 5º do artigo 81, que traz uma regra de prescrição. Este capítulo do Código de Defesa do Consumidor não parece ser a melhor sede da matéria de prescrição. O Código de Defesa do Consumidor já tem um capítulo que trata da prescrição e da decadência. O projeto 283 já altera, no artigo 27A, a regra desse capítulo. Então, não parece necessário, aliás, não parece sequer conveniente que haja uma segunda regra de prescrição aqui, que pode gerar confusão de interpretação, que pode gerar, especialmente se os prazos ficarem diferentes, se o artigo 27A tiver um prazo X e o artigo 81, parágrafo 5º, tiver o prazo Y, vai gerar uma confusão de interpretação e de aplicação do direito aqui dentro do próprio Código de Defesa do Consumidor. E, para encerrar, gostaria de dizer que, ao mesmo tempo em que a gente viu na mesa que discutiu o projeto de superendividamento, um consenso muito grande sobre, primeiro, a necessidade do projeto e sobre, segundo, as iniciativas que estão sendo ali tomadas. E os debates foram debates sobre o aperfeiçoamento dos dispositivos propostos. A gente percebe também com clareza que não há consenso, pelo menos não há consenso suficiente sobre o projeto da reforma das ações civis públicas ou da atualização do sistema das ações coletivas.
parece aqui que, ainda que talvez o espírito tenha sido trazer poucas inovações, as inovações que foram trazidas causam, sim, polêmica, retrocedem entendimentos judiciários já firmados, podem causar grandes prejuízos aos consumidores, podem causar grandes prejuízos ao processamento das ações civis públicas. Eram esses os comentários que eu havia preparado, agradecendo mais uma vez a oportunidade e a gentileza do convite.